Posso dar uma informação é, para vocês? Enquanto por eu falo lá, aqui, vocês devem ter me visto falando no telefone. Uh, que isso? São os Vingadores? Os uh, Avengers, mano? <laughs> uh, me ligou um, uma fonte uh, muito importante, um, com um bom... Lance, tudo. Com -lira, tá? Me dando um pouco da temperatura de como é que estão as coisas na Câmara dos Deputados. Eu tenho Uau. que dizer para vocês, uh, nunca antes nós tivemos um momento tão favorável. O clima na Câmara dos Deputados é muito forte na direção de começar a se opor ao Supremo Tribunal Federal. Não esperem que todos os homens vão agir por virtude. Boa parte desse clima, segundo a minha fonte falou agora, é por conta das emendas. É porque a gente deu a enorme sorte deles serem tão desastrados que eles resolveram no momento, nesse momento, mexer no ninho de vespeiro que são as emendas. Uh, emendas pics como eles gostam de chamar agora hum. então nós estamos vivendo um momento muito grande eu tive algumas atualizações aqui também em uma outra ligação uh, a primeira delas é a confirmação de que o presidente bolsonaro estará presente em endossa a manifestação do dia 7 de setembro vai estar tá lá vai, vai, tá tá muito forte nesse processo a segunda informação que eu tive então as pessoas saibam nós temos que fazer desta manifestação possivelmente a maior da história. Amém. E eu acredito muito nisso. Acredito porque nós estamos vivendo, mesmo com todos os bloqueios que nós estamos sofrendo. Eu não sei quantas pessoas a gente tem no ar no fio agora, mas ontem eu botei. Tá quase 25 mil pessoas ao vivo aqui. Que Só é muito deu, acima Benito. da nossa média. Só no ontem eu tinha 45 mil pessoas, 40 mil pessoas. Com, inclusive com o Alan dos Santos no, no Paulo Figueiredo Show, eu cheguei a colocar 70 mil pessoas, no, no, na véspera com o Constantino 50 mil pessoas, 70 mil pessoas no, no, no Paulo Figueiredo Show extra que eu fiz na terça-feira, as pessoas Monstros. estão mobilizadas, eu estou vendo é, não, não sei se vocês, as pessoas já votaram aqui na nossa enquete que está no chat se elas vão no dia é, 7 de setembro a, a, dos 471 votos que a gente teve até agora já tem 82% das pessoas dizendo que vão então nós temos um ambiente de manifestação muito grande preste atenção isso é fundamental para o momento que a gente vive parece que há, há neste momento uma união um consenso do povo de que essa é uma data correta de voltar para as ruas e uma data muito simbólica o segundo componente muito importante e eu quero falar com vocês que estão agora nos assistindo opa, desculpe interromper o seu vídeo mas desde 2022 eu continuo com as contas bloqueadas e o passaporte cancelado pelo Xandão hum. se você aprecia o meu trabalho e tudo que eu faço pela liberdade de expressão, tem um lugar onde você pode se tornar meu apoiador com uma pequena quantia por mês, Acesse www.paulofigueiredoshow.com e torne-se meu apoiador e aí você vai receber conteúdos exclusivos e descontos nos meus cursos ou então você pode se tornar meu patrono gold e passar a me pautar tem reuniões comigo você entra para o meu grupo de whatsapp que eu uso sempre o link para tudo isso está aí na descrição nós temos uma missão agora hoje a partir de hoje foi iniciada ontem uma petição pública para o impeachment do alexandre de moraes uma nova petição pública essa petição, é, eu vou pedir agora. aqui para a produção do Fio Diário, Marco, vou tomar essa liberdade de pedir a produção que coloque o um link no change.org para é, que as pessoas votem é, e assinem essa petição. Ela começou agora há pouco, ela já está com 22 mil assinaturas, quando eu comecei aqui ela estava com, é, com 6.500, quando eu abri o link, <laughs> o Bruno tirou um print agora e ela já está com 22 Uh, mil assinaturas. E eu tenho certeza que ao longo do programa de hoje ela vai aumentar. Agora já está em 24, desde que o Bruno tirou o print. Então a velocidade está crescendo muito. Eu acho que nós temos a missão e a obrigação de conseguirmos mais assinaturas do que a petição anterior do Caio Coppola. Esse é um momento diferente, é um momento de mobilização. Paralelamente a isso, uh, vai ser aberto uh, nas próximas horas, vai ser aberto um placar. Da mesma forma que outros placares aconteceram, para ver a posição dos políticos, dos deputados da Câmara. E a informação que eu tive é que já há 121 assinaturas de deputados a favor do processo de impeachment. Os senadores, nesse primeiro momento, não vão assinar o processo. Pra, porque como eles serão os julgadores, eles não querem que haja questionamento de que antes eles já tinham posicionamento antes da condenação. Eu achei isso uma, uma atitude inteligente. Então, o pedido vai sair da Câmara, com um grau maciço de assinaturas, e com assinatura da população, do povo, dentro dessa plataforma do Change.org dessa petição pública. Então, reparem, nós temos agora, nesse momento, três grandes frentes. A primeira grande frente é Uh, a, a manifestação popular no 7 de setembro. A segunda grande frente é a cobrança dos políticos no placar que vai ser aberto. E a terceira grande frente vai ser a assinatura da população no change.org, nessa petição pública, na, no pedido de impeachment. Então, no, é, uma, é um ataque conjunto. O pessoal gosta de usar o ataque, né? Mas é de fato nesse caso uma ofensiva conjunta em três frentes. Eu ainda vou tentar, aqui, juro para vocês porque eu tô trabalhando duro para isso, para ver se eu consigo mesmo com, com o Congresso americano também em recesso, se eu consigo também uma porrada aqui do exterior. Mas vocês que estão em casa têm essa missão. Isso aqui que eu tô fazendo é e podem ter certeza que eu conversei antes de fazer o que eu tô fazendo é ordem unida, pessoal. Esse é o momento. Vocês sabem. É o dia, a gente vai viver no 7 de setembro o nosso dia D o dia da conquista da liberdade é ou vai ou racha hum. é tudo ou nada esse é o momento é, é o momento para o qual nós estamos trabalhando há quase dois anos ou mais tempo se vocês pararem para pensar quanto tempo que o Alan, eu, o Marco quanto tempo que a gente critica os abusos é, hum. é, é, é assim como sei. o dia D o 6 de julho de 44 foi o início da libertação da Europa, o 7 de setembro de 2024, vai ser o início da libertação do Brasil. E a gente não pode perder. Eu acho eu acho que esse esse é o espírito mesmo, Paulo. É, a gente tem aqui, é, antes de passar um recado do Felipe, que tá já esperando a gente na, na antessala aqui do StreamYards, é, eu queria só jogar os nossos, é, tem alguns superchats que a gente ainda não passou, né, de 50, só queria colocar pra gente rapidamente falar aqui, Cláudio Pozzoni, ainda continua na dúvida, guilhotina ou forca? Ah, Claudio, isso não ajuda, pelo isso, amor de Deus. É, é. Isso, a gente, a gente mas o, o... Vamos lá, porque eu ainda não fui assassinado, nem estou preso, tá? Porque muito antes do 8 de janeiro do ano passado, eu fico repetindo: eu sou contra qualquer ato antidemocrático, golpista e violento. Porque não funciona. Porque a esquerda é vitimista. Porque é tudo que eles querem é um babaca falando umas merda dessa, né? Ai que. Porra, Cláudio Pulsouro. Porra, mano. Cláudio é um vamos cara... Vamos jogar inteligente, é um mano. Não, eu não sei, joga contra não, mano. Ele, ele não, sempre cara. fala... Não, ele isso encerra com a gente, entendeu? É, não, não. Os caras só atrapalham. Esse ó, tipo ó, de ó. coisa não deve ser lido. Tem que ter um tipo filtro. Esse tipo de aí. coisa serve... Vai ser lido para ser criticado. Exato. É. Para a gente criticar. Então, é, eu é. sempre falei, Cláudio, e a gente vai continuar falando aqui. Uh, cara, a gente defende o Estado de Direito e o devido processo legal e a ampla defesa e o contraditório que o Moraes não dá para as vítimas dele, a gente vai defender para ele. Uma vez empichado, ele vai responder criminal e civilmente pelos crimes que ele cometeu e vai indenizar as famílias que ele perseguiu dentro do devido processo legal, cara. É, é isso. isso. Tem que Qualquer falar uma coisa, coisa para esse bobalhão, é, cara. É, é, é coisa de lunático, entendeu? Guilhotina é o instrumento da Revolução Francesa. Os a Revolução comunistas. que destruiu o avanço que as sociedades estavam tendo. A, a, é o terror... O conservadorismo, se você gosta de ser conservador e tal, o conservadorismo foi fundado para combater a Revolução Francesa. Então, é quando aí. você tá guilhotina, o termo esquerda e direita, a separação esquerda vem justamente daqueles que na Assembleia lá, Nacional Francesa exigiam. A guilhotina para os seus opositores. Então, quando você pede um troço desse, você não tem a consciência de que você é de esquerda. Hum. Você tem a, na sua, no seu DNA, você tem que falar: ah, faz um cofre, pelo amor de Deus, do Olavo de Carvalho para exorcizar. Só que vamos, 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 vamos mandar uma real aqui, velho. Tá, com todo o respeito, Paulo Figueiredo, presente todos os meus inscritos aqui. Quem disse que tinha que ter uma guerra civil foi você, Paulo Figueiredo. Então esse é esse tipo de gente que você atraiu e você aprendeu que não é assim que se joga, beleza? Acho que todo mundo tem direito a evoluir, né? Mas eu estou aqui para ser aquele cara chato, né, gente? Porque eu lembro que foram poucas, pouquíssimas pessoas que pediram para as pessoas ficarem em paz, ficarem nos quartéis, enquanto o povo tava lá, não, vamos guerra civil, vamos invadir o Congresso, a gente vai dar um capitório Tupiniquim. Agora, agora tá tudo pacífico, né? Parece que o Alexandre de Moraes mexeu em alguma coisa? Já eu, cara, tô lá desde 2016 falando a mesma coisa, tá bom? Só pra deixar claro aqui, sem hipocrisia. Ah, esse espírito revolucionário. <laughs> esse espírito revolucionário. Porque esse espírito revolucionário fez o que todos vocês chegaram onde chegaram, cara. É Só isso. Que, que, que te ensinaram na escola. Ninguém foi perseguido desde do, desde a do é, nada. É que, é que eu... Paulo, Paulo, Faz Paulo, o Paulo. Paulo. Isso precisa ser exorcizado é, é, é demoníaco. O... Eu vou... eu falo, Marco Antônio, se me permite fazer um bate-bola rápido aqui com o Paulo, não, pode, pode voltar a resposta do, do rapaz lá, porque há algo importante do que o Paulo falou aqui agora, é, e eu entendo a indignação da, da pessoa, né? eu só discordo desse ponto do Paulo, né? eu entendo porque assim, é uma pessoa que está sofrendo no Brasil e está tá desesperado como todos os outros, mas o que o Paulo falou é extremamente importante, por quê? A grande diferença entre a Revolução Francesa e a Revolução Americana é exatamente essa. Esse é o ponto crucial que está lá no curso do Paulo, é, O Fim da América, quando ele narra a, os pais fundadores, etc. E aí eu jogo a pergunta para o Paulo, e aí você vai entender. Eu esqueci o nome dele agora? É... Cláudio Pozzone. o Ô, Cláudio, eu, eu entendo a sua indignação, mas é exatamente para isso que a gente está aqui: para transformar a sua indignação em algo muito melhor e superior. Porque alta cultura é isso: é quando você não só narra os fatos. Mas eleva os fatos para algo é. muito superior. Paulo, algum americano pós-independência tratou os ingleses como os ingleses trataram os americanos? É isso aí. Nunca o, o, o episódio fundador da revolução americana é o chamado massacre de Boston, onde os ingleses, é, no, no momento da revolta popular, atiraram na população civil e mataram inclusive crianças. E, e, e naquele episódio, eh, os ingleses foram julgados por um juiz eh, constituído e quem apareceu para defender os soldados ingleses foi uma figura chamada John Adams que foi que é um dos grandes pais fundadores dos Estados Unidos, um dos autores mais prolíficos da Revolução Americana eh, e que se tornou depois o segundo presidente dos Estados Unidos, foi quem sucedeu o George Washington. E o John Adams saiu em defesa dos ingleses e o pior, conseguiu inocentar os ingleses do massacre de Boston. E, a, ah. e a, a, a razão pela qual ele fez isso foi porque ele acreditava que todos mereciam o devido processo legal, até os ingleses que eram os seus algozes. Essa é a diferença desse comentário, da quilhotina ou da força. Isso precisa ser exorcizado e tem um, okay. e tem um problema... Essas pessoas depois são utilizadas, são instrumentais, são, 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 os, são os, os idiotas úteis que acabaram entrando no 6 de janeiro e comemorando o 6 de janeiro. Essas pessoas são instrumentalizadas. A gente tentou evitar, pra, né, pra, tropa? Para nos colocar... Tem sua prova que a gente ficou aqui 50 dias avisando sobre a porcaria do Capitão Antupino. Não foram mais que isso, 70 dias, sei lá. Como revolucionários radicais. Quando eu digo, eu oro todos os dias pelo Alexandre. Eu desejo ao Alexandre nada além do devido processo legal. Eu não tenho problemas pessoais com o Alexandre porque eu não o conheço. Eu tenho problema com a atuação dele como tirano. Mas pessoal não conheço a pessoa dele. Não, não sei o que ele pensa. Só, só sei o que ele é pelo reflexo da mídia. Então. Psicopata, só é, isso. É só isso que a gente precisa. É só isso que a gente eu prega. tenho pessoalmente isso, contra os caras do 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 Ayrton com o Talhaferro o Ayrton e o Ferro, eles viram eles falam assim: "Poxa, a gente não consegue achar nada do Paulo Figueiredo, o Paulo generoso a gente até consegue, mas do Paulo Figueiredo a gente não consegue, é mais difícil". É por isso, porque simplesmente é isso que eu defendo, é isso que e, e vou dizer, é isso que nós defendemos. Agora... Ninguém aqui nunca defendeu golpes, é, ruptura de Estado de Direito, ninguém aqui defendeu o processo revolucionário, não importa quantas vezes a, a, a imprensa pinte isso. O conservador é anti-revolucionário. Acho que a gente está brigando é pelo restabelecimento da ordem. Sim, exato. Pelo reestabelecimento é... do Império. Bom, eles têm completa razão de o vídeo está na descrição para vocês fortalecerem no like. E até a próxima. Tchau, tchau.